Boa noite e bem-vindos ao programa Nossa Fé, Nossa Gente, que é transmitido todos os domingos às 7 horas da noite, através do Carol 49 da Diocese de Fresno. É também repetido todas as terças-feiras às 10 horas da noite e está também disponível na internet. Basta pôr o nome do programa, Nossa Fé, Nossa Vida. Sim. E eu disse gente, não foi? Yeah, Já estou, estou a meter água. estou <laughs> no qualquer, Nossa fé, nossa, nossa vida. Fé. Muito obrigado. E portanto, basta pôr nossa fé, nossa vida e podeis ver o programa a qualquer hora e a qualquer dia. Hoje eu sou o António Borba e estou a fazer o programa com o casal José e Ricardina Gomes. Boa noite. José, boa noite, boa noite. Ricardinha, como é que vocês estão? Bem, é, boa noite, António. Boa noite à nossa família portuguesa, que nos está ouvindo agora e vendo também. É, boa noite para todos. E que a gente tenha um bom programa. Eu estou aqui a cá de novo, na vida de vocês. O José estava aqui a zero há bocado, que fez uma operação, não é? E está a recuperar da, da operação, não é? Estou a recuperar. A operação, segundo o doutor que operou, fez um bom trabalho. Mas o problema é que quando me mandaram para casa a minha pressão foi abaixo, até 38. E pelo que eu estou vendo, esse programa talvez ia ser feito lá em cima com só um Pedro. <risos> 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 Mas acontece que o nosso senhor disse: Não, deixa lá embaixo mais uns tempos. <laughs> ele disse: ele Tu ainda tens muitos programas a fazer. Há oh, é muitos problemas. Para fazer. Ou então ele disse: A ah, Ricardina ainda tem que sofrer ah, mais algum tempo. Ah, sim. É? Ricardina. E ela a mim também. Também bem. tu fizeste uma operação e grande? Não, foi, foi, foi uma coisa pequena. Eu pus um quadril novo, agora tenho dois quadrilhos novos, ah, então, estou a, a recorrer e andar? a andar. Estou ah, muito ah, bem, estou tudo Deus. muito bem, graças Isso a é Deus. Hoje em dia tanto. a medicina está muito avançada é, e nós é, temos é, muita é. sorte. Eu às vezes penso nisso, eu penso nas pessoas que ah, viviam lá nos Açores e que sofriam. Ah, é? E a gente via as pessoas a manguejar, a mancar, não é? Yes. E não era só isso que sofria e andava a manguejar, é que tinham que trabalhar That's para a ganhar maneira, a vida, uh. não é? Portanto, nós aqui temos muita sorte, porque a medicina está avançada e, portanto, as coisas correm bem. Graças, graças a Deus. Boa, a graças a Deus. Deus. Temos que dar graças a Deus. Eu, como os nossos ouvintes sabem, este programa é gravado antes, semanas antes, um, mas eu queria dar os parabéns, embora já um pouco atrasado. À, à comunidade de Helmar pela nova igreja que foi, um, foi consagrada, que yes. foi abençoada a 8 de outubro julgo que foi a 8 ou 7 de outubro 7 de, de outubro, a Nossa Senhora do Rosário exatamente, é. portanto muitos parabéns e da a festa vai ser no dia, foi no dia 25 foi no dia 25 de outubro 25. Vocês já eram da comunidade de Realmar também, não é? Éramos ah, já há muitos a anos. Gente, éramos da Éramos de vizinhos? Locos, eram é. nossos vizinhos. Nós vizinhos, é. É, é, Vivemos quase 30 anos ali em Helmar. Yes. E muitas vezes fomos lá e eu tinha um certo serviço, que eu era chamado para uh, cantar, enterros, ou outras coisas Também feito. domingo passado foi Domingo de Todos os Santos e segunda-feira foi Dia de Todos os Defuntos. É, sim. É, exatamente. Mas voltando à, à igreja de Helmar, é uma igreja muito bonita e eu sei que muitos portugueses estiveram envolvidos na construção, ah, não ah. só que ofereceram dinheiro, mas mesmo do, das, da comissão que estava a construir a igreja, e os portugueses que estavam à frente e, portanto, muitos parabéns à comunidade de Helmar pelo bom trabalho que fizeram. É verdade. Eu acho bom, eu acho bom. Olha, nós estamos no uh, 32o domingo, estamos uhum. quase no fim do ano litúrgico. Quase. No quase. E, e portanto, e eu até vim a meditar nesta, nestas leituras de, de hoje e lembrei-me que isto é o domingo das viúvas porque a primeira é primeira verdade. É verdade, é verdade, é. É verdade e digo isto com muito carinho com muito é carinho verdade. porque nosso muito o Senhor vemos, <laughs> nosso Senhor gosta muito das viúvas nós vemos vamos ver que o nosso Senhor gosta muito das viúvas portanto a primeira a primeira leitura fala nos é do antigo testamento uh -huh. fala nos de uma viúva que ajudou o profeta Elias yes. E a segunda... não é a segunda leitura, o Evangelho. No, le, no Evangelho. Falamos também da viúva que deitou tudo o que tinha... O que tinha. No... Uh, ofereceu no templo. no templo. Mas então nós vamos à primeira leitura, está bem? Sim, Sim. José, vais ler é, a primeira É, eu vou leitura. ler essa primeira leitura. Ok. Leitura do primeiro livro dos reis. Naqueles dias, o profeta Elias pôs-se a caminho e foi a Sarepta. Ao chegar às portas da cidade... Encontrou uma viúva a apanhar lenha. Chamou-a e disse-lhe: Por favor, traz-me uma bilha de água para eu beber. Quando ela ia buscar a água, Elias chamou-a e disse: Por favor, traz-me também um pedaço de pão. Mas ela respondeu: Tão certo como estar vivo, senhor teu Deus, eu não tenho pão cozido, mas somente um punhado de farinha na panela e um pouco de azeite na almotulia. Vim apanhar dois cavacos de lenha a fim de preparar esse resto para mim e meu filho. Depois comeremos e esperaremos a morte. Elias disse-lhe, Não temas, volta e faz como disseste, mas primeiro coze um pãozinho e traz mo aqui. Depois prepararás o resto para ti e teu filho." Porque assim fala o Senhor, Deus de Israel: Não se esgotará a panela da farinha, nem se esvaziará a mutulia do azeite, até o dia em que o Senhor mandar chuva sobre a face da terra. A mulher foi e fez o que Elias lhe mandara, e comeram ele, ela e o seu filho. Desde aquele dia, nem a panela da farinha se esgotou, nem se esvaziou a mutulia de azeite. Como o Senhor prometera pela boca de Elias. Palavra do Senhor. Graças, Graças a, Deus. a Deus. Muito bem, portanto, vemos aqui o profeta Elias a pedir ajuda a uma viúva. Ele podia ter pedido ajuda a outras pessoas, mas foi a uma viúva. É foi, foi. O que é que esta leitura diz a vocês? Da minha maneira de ver, por exemplo, a viúva já estava ali, porque quando o Elias saiu da última parte onde ele passou contra aqueles que, que, que usavam uma madeira que era o nome de Baal que era um deus e houve aqueles tropeços e ele matou muita gente também ficou sozinho e Deus disse vai para aquele lugar que encontrarás uma viúva que vai te dar de comer mas antes houve também yeah. uns pássaros que também o ajudaram como é está depois, escrito depois. ou depois antes agora não já não acorda bem e portanto ele Fez o que fez. Mas o mais importante é que eu vejo aqui é assim: o Senhor sempre é fiel às Suas palavras. E repara bem que na leitura que a gente pode ler, é sempre fiel às Suas palavras. Ele disse e cumpriu. Mas é importante para nós que somos crentes e acreditamos né, que Deus fez o sabia e a Terra, quer dizer, que nós pertencemos a eles, uhum. que seguimos a Igreja normalmente e, enfim, toda a literatura que vem. Na, na, na liturgia da Igreja, especialmente dominical, a gente vê que nosso Senhor está sempre a, a dar aquela confiança aos seus fiéis. Ele fazem a pontada. Disseste bem, disseste que Deus é sempre fiel àquilo aquilo que Ele nos diz, não é? E nós temos a palavra Dele, interpretada pela Igreja, temos a palavra Dele, a Bíblia, hum. e depois transmitida até nós através da Igreja. E portanto nós sabemos que isso é verdade. Infelizmente, muitas vezes, nós é que não somos fiéis. E nós não, não nós dizemos, mas ele disse assim, mas em caso que isso não aconteça, e portanto nós temos dificuldade em entregarmos-nos na nas mãos de Deus, não é? Nós fazemos os nosso, nossos planos, porque ele disse... Não tem mais, porque todos está tudo contado, não é? Nenhuma ave perde uma pena que eu não e saiba. E o cabelo da tua cabeça está tudo tua cabeça tá, e tudo, e está tudo bem, mas nós não temos confiança. É verdade. Então temos de ter mais confiança, não é? Que, e tu, Ricardina, o que é que eu, tu disse? Falar nas viúvas é um consolo para as viúvas porque Deus está com elas. Deus escolheu as simples e pobres, mas são elas são. Uh, devotas ao Senhor, elas, por, Deus não mandou o Elias à casa de um homem que tivesse bens ou que pudesse ajudá-lo melhor, não, foi à casa de uma viúva e prometeu que o que ela desse depois nunca mais lhe faltaria. Isso é uma, é uma coisa que eu acho muito interessante. E também uh, Elias, pois ele era um dos profetas bons e uh, ele mostrou àqueles que não adoravam o seu Deus que eles não valiam nada e o seu Deus é que é que era o nosso Deus que é que é o Deus que a gente deve adorar e a mãe já andava fugido é que muitas vezes nós cristãos também somos muito perseguidos por neste mundo agora para aqueles que estão a, a que nós que somos fiéis a Deus temos em perigo nesta vida porque somos perseguidos por outra como está acontecendo no mundo inteiro Pois, tu, tu disseste bem, José, tu ias dizer qualquer coisa, ah, não te esqueças do que é que vais dizer, mas tu disseste bem, porque, como também o José já disse e disse bem há bocado, o Elias era um profeta que não tinha medo de anunciar a palavra de Deus. Ele anunciou a palavra de Deus porque, naquela altura, nós vimos que yeah. eles estavam, havia um grande esforço para os judeus seguirem o Deus Baal, o Deus Baal. porque o rei estava casado com uma senhora e que adorava esse, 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 esse Deus, Deus Baal e portanto Elias não teve medo de apregoar bem alto, não, isso não é o Deus verdadeiro, o Deus verdadeiro é o Deus do Senhor dos Judeus e por isso ele estava a ser perseguido e ele, como nós já vimos falamos aqui já de uma vez estivemos aqui antes, ele uh, não sangou, ele desafiou os profetas de Baal e uh -huh. construiu yeah. um altar com lenha pousar pôs muita água sobre a lenha e depois pediu a eles que eles mandassem vir o fogo do céu. E eles não. não. E depois Elias pediu ajuda ao seu Deus e na verdade o altar yeah. entrou, uh, queimou-se tudo. E depois foi quando ele matou 400 dos profetas do justamente yeah. tipo, E ele disse, mesmo, ele disse mesmo, enquanto vocês estiverem assim não haverá, não, não haverá orvalho nem chuva, haverá yeah. uma seca. Por toda a vida, por isso é que ele foi para foi outro lugar. E era por isso que a viúva não, não tinha nada, não tinha porque a nada. viúva tava com não tinha mais trigo, porque havia uma seca é. muito grande e ela disse, bem, eu se te der, eu só tenho um punhado de farinha, se eu te esta farinha eu vou morrer. É. E eu gostoso de muitas palavras do Elias, porque Elias diz, não temas, é. não temas. Acho que às vezes também as pessoas têm que, temos que alguém tem que conhecer não temas, porque eu digo, oh, mas afinal de contas o que é que me vai acontecer? Não, não temas, porque Deus, como tu disseste há um bocado José, Deus vai tomar conta de nós. Um, e portanto, um, eu estou uma hora ali a dar o sinal, que parece que já está a chegar a quase a metade, não é? <laughs> Como é que se passou o tempo tão depressa? Não. Mas antes disso nós vamos cantar o salmo responsorial. Pode nós ser. não, porque se eu cantar Pode eles vão me mandar embora. Não, não vão dar. José jeito. vais cantar todos o salmo responsorial. Todos têm voz para cantar, um mais alto, outro mais baixo, mas todos. Mundo, todos Portanto, cantam. vamos ao salmo responsorial. <coughs> oh minha alma louva ao Senhor. Oh minha alma louva ao Senhor. Oh minha alma louva ao Senhor. Oh, Ó oh, minha alma, louva ao Senhor, o Senhor faz justiça aos oprimidos, dá pão aos que têm fome e a liberdade aos cativos. Ó oh, minha alma, louva o Senhor, ó oh, minha alma, louva o Senhor. O Senhor ilumina os olhos do cego. O Senhor levanta os abatidos. O Senhor ama os justos. Oh, minha alma, louva o Senhor. Oh, minha alma, louva o Senhor. O Senhor protege os peregrinos. Ampara o órfão e a viúva e entrava o caminho aos pecadores. Oh, oh minha alma, alma, louva o Senhor. Oh, minha alma, alma louva o Senhor. Senhor. O Senhor reina eternamente. O teu Deus, Céu é rei por todas as gerações. Oh, minha alma, louva o Senhor. Oh, minha alma, louva o Senhor. Muito bem, José e Ricardina. E hum. caros amigos, nós chegamos assim ao fim da primeira parte deste programa. Vamos, a, vamos parar por uns, uns segundos, por um minuto. minuto. E voltamos daqui a bocadinho. Portanto, pedimos que não. Desapareceis. Uh, nós voltamos, como eu disse, daqui a um minuto. Muito obrigado e até já. KNXT thanks all its loyal viewers and respected businesses who have supported your Catholic television station. Now you can support KNXT with program underwriting by having your name, your company's name, or organization associated with your favorite program. Detailed information about you or your company will appear before and after each program or day part you select. Keep the quality and spiritual message alive and make a difference. Call 559 488 7440 today or go online at knxt.tv to find out more about program underwriting on KNXT. Olá meus amigos, nós voltamos agora à segunda parte do programa Nossa Fé, Nossa Vida Nós estamos agora no 32º domingo do tempo comum Estivemos a falar na primeira leitura do profeta Elias E de uma seca que havia onde o profeta Elias estava E ele foi para uma cidade, a cidade de Serepta Onde se dirigiu a uma viúva que o ajudou a, a Ricardina estava a dizer aqui há bocadinho que nós na Califórnia talvez estamos também a adorar os deuses falsos. Como é? O que é que estavas a dizer? Tá a chuva. Eu também disse que não ia chover. Está uma grande seca que nós estamos passando já aqui há, será há vários que a gente, tempos. Será que nós da Califórnia também temos a adorar alguns deuses falsos? E Deus está o castigando verdadeiro a gente? Deus é verdade. É. E muitos estão mesmo. Não é, mas Há deuses de, de diversas maneiras, não é verdade? Pois. Ah. Aqueles adoravam naquele tempo, eles não queriam Era o seguir... o que naquele tempo. Não queriam se, seguir os regulamentos que, que, que naquele tempo os judeus que acreditavam eh, em Deus queriam seguir. Então eles faziam outros, faziam imagens, eh, estátuas, eh, de várias maneiras. O, os deuses hoje são... A bola, a televisão, as a soporas... Tudo isso é, pode-se ver se não se largasse, se não se deixasse o verdadeiro Deus. Não deixar o tempo para Ele. Talvez nós possamos dizer que os deuses faltos são todas aquelas coisas todas que coisas nós que pomos acima de Deus. Deus é nós, ah, Eu acho que Deus a nós não nos pede que nós abandonemos tudo. que Nós vivemos no mundo. Claro mas pede-nos que nós ponhamos Deus acima de tudo em e portanto, lugar. e portanto, quando nós dizemos não posso ir à missa porque tenho que fazer isto, ou tenho que fazer aquilo, deus. às vezes é. é uma é uma desculpa, não é? É por outra como é que eu ia dizer não é outro deus, mas não é por Deus. Não por uma coisa acima lugar, de Deus. acima de Deus. É. Olha, nós vamos agora, amigos, vamos a, a, o, a Evangelho, eu vou ler o Evangelho. E depois nós falamos, está bem? Sim. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo, Jesus ensinava à multidão, dizendo: Acautelai-vos dos escribas que gostam de exibir longas vestes, de receber cumprimentos nas praças, de ocupar os primeiros assentos nas sinagogas e os primeiros lugares nos banquetes. Devoram as casas das viúvas com pretexto de fazerem longas rezas. Eles receberão uma sentença mais severa. Jesus sentou-se em frente da Arca do Tesouro a observar como a multidão deitava o dinheiro na caixa. Muitos ricos deitavam quantias avultadas. Veio uma pobre viúva e deitou duas pequenas moedas. Isto é, um quadrante. Jesus chamou os discípulos e disse-lhes: Em verdade vos digo, esta pobre viúva deitou na caixa mais do que todos os outros. Eles deitam do que lhes sobra ou do que lhes sobrava, mas ela, na sua pobreza, ofereceu tudo o que tinha, tudo o que possuía para viver. Palavra da Salvação. Glória a Vós, Senhor. Mais uma viúva. Mais <laughs> uma viúva. Eu acho que uh, Nosso Senhor fala das viúvas e a Igreja fala-nos da viúvas, porque nós sabemos que naquele tempo as viúvas, especialmente aquelas que não tinham filhos para tomar conta delas, eram das mais pobres e das mais abandonadas, porque naquela altura não havia o social security, não, não. é? Não. não havia o seguro de, socia de, de segurança é social. E, portanto, elas por a coitadas das viúvas, não é? é? E, portanto, eu acho que a Igreja e Jesus nos falta de, nos fala. fala das viúvas com muito carinho. Com muito carinho. Para, na verdade, mostrar o é. amor e a generosidade destas pessoas pobres. É pois, se não tinham família, se o marido morria, se os filhos saíam, não tinham filhos, elas eram praticamente desamparadas. De não, pois. Mas o interessante gostei como no domingo passado, como no domingo por este domingo, não é que da leitura, em que temos as duas viúvas no, no mesmo domingo, é, o perfil das duas é quase quase idêntico, não é verdade? Pois. Eles são pobres, sem orgulho e, e, e vão pôr o que, tinha. o que tinham. Eles é um testemunho de, fi, de fidelidade. De fidelidade Interessante. Muitas vezes as pessoas às vezes, podiam ajudar mais por isto ou aquilo, porque tu tens despesas, está? Hoje, uma paróquia tem umas despesas fora do comum. Desde 2007, quando houve este, este problema mundial de economia, em especial as igrejas no mundo inteiro, a coleta caiu muito. Em todas as igrejas, não é só na Igreja Católica. Basta dizer que na nossa Igreja Católica, muitas escolas de, católicas têm terminado porque não há dinheiro suficiente para as manter porque os professores têm que ser pagos e têm outras despesas e quem diz a escola católica diz outros é a falta de dinheiro faz uma diferença muito grande e interessante que aqui elas pobres sem sem reconhecimento nenhum de nome nem de coisa nenhuma porque Deus disse tem gente que está a por é por bastante e elas deram o que tinham de pobreza, de pobres, é pois. um testemunho fantástico. É exatamente um testemunho para nós. É. Eu o que José, é que tu queres dizer? José, Jesus chama os, os discípulos para mostrar a eles essa essa promenor, não é? Uh, uma coisa aqui que eu estou a ver no princípio é livrai-vos dos escribas. <laughs> uh, muitas vezes a gente também pode ser escribas. Queremos ter os primeiros lugares, queremos uh, Uh, estar nos banquetes, queremos ser os primeiros, e, e isto é uma coisa que está aqui a dizer que é o que não devemos fazer, mas muitas vezes eu penso que isto faz parte dos humanos, não é? Pois eu, eu ao pensar nesta leitura, eu imaginei Jesus uh, e uh, à volta dele de um lado tinha os escribas e os fariseus todos bem vestidos não era talvez yeah. como nós com gravata oh. isso até faz-me preocupar mas de qualquer maneira bem vestidos com as suas vestes bonitas e yeah. arrogantes e a pensarem que eram melhores do que todos não era portanto de um lado os escribas e os fariseus do outro lado de Jesus estava o átrio das mulheres onde estava a viúva e imaginemos que Jesus ao estar a falar aos seus discípulos chamou a atenção a eles e disse: vocês olhem, aqui deste lado estão estes homens que parecem que Parece. são melhores do que todos, que vestem melhores do que todos e uh, têm tem estas estas arrogâncias. Do outro lado, vocês vêm agora ver esta pobre viúva e vejam que a viúva na sua generosidade deu mais que toda a gente. Yeah. Portanto, Jesus é estava a olhar aquilo que estava à sua volta, e estava a dar uma uma lição. Os discípulos, os discípulos, não era? É? é verdade. É. Yeah, é, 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 é também uma lição de humildade, não é? Uma lição de humildade. Para a pessoa não ser tão arrogante. Yeah. Na, na Agora, sobre a questão da roupa e tudo, por exemplo, nós estamos aqui fazer na frente das pessoas que estão nos vendo, a gente estamos vestidos de acordo com o momento. Bom. Por exemplo, se eu for convidado para ir aos todos em Stevenson. Não é? Eu vou com uma samarra tudo, e bem, bem agasalhadinho, que depois das sete horas da noite fica fresco. E, portanto, já vou vestido de outra maneira. Portanto, eu penso que nós estamos bem. Pois, e eu estava a dizer isso, estava a brincar. Porque, eu, eu, eu sei. Eu, eu é, que que eu sei que eu, o que eu queria dizer era que os fariseus e os escribas se armavam em pessoas melhores do que os outros, já. não era? E é talvez outra lição que nós devemos tirar desta leitura: é a questão de as aparências. Nós muitas vezes ficamos nas aparências. Nós vemos uma pessoa na rua e imediatamente julgamos essa pessoa pela maneira como está a pessoa está vestida, está vestida não é? é verdade. Ah, e ah, eu acho que nós, especialmente talvez toda a gente, mas nós portugueses temos muito esta preocupação das aparências. É verdade. Mas o que é que os vizinhos vão pensar? O que é que os vizinhos vão dizer? Yeah. E uh, temos que ter cuidado, não é? Isso, que é, que isso, isso, é, isso é um grande problema, então, é é, Isto está na, na nossa maneira de viver humana, especialmente europeia. Se tu vivesses no Brasil, já não é tanto assim. Os não. brasileiros, então, Às são, mais, são cada mais à vontade é mais porque à o, vontade. É, é, é calor quase o ano inteiro. Yeah. então No não Rio é, de Janeiro, yeah. dizer, é. vivemos lugar, lá no Brasil e é muito diferente. Mas aqui temos esta maneira europeia de ir à missa, ter o vestido da missa. Lá não. Lá eu que assim, eu estava já assim. Alguns pois, estados. Mas como, como o José disse também há bocado, que, quer dizer, nós temos que ter cautela. Se nós vamos à missa, nós vamos a uma, uma é. super, a uma ocasião importante, portanto temos que nos vestir adequadamente. Sim. Isso, sim. Sim. Isso, sim. Se a gente vai é no casamento e, pá, e queremos parecer bem ó, uh, no casamento, porque é que nós fazer isto quando vamos ó, ver o Senhor, que é o mais importante que temos? Uhum. Só. Não com exageros também. Eu acho também que talvez uma outra coisa que nós devíamos pegar só já temos pouco tempo, yeah, mas tá. é a questão da o que os fariseus fizeram da fé. Eles criaram estas regras, ah, criaram, ah, tornaram as coisas de uma maneira que não era a maneira como as pessoas viviam, O que importava mais era nós íamos seguir esta regra e aquela regra e outra regra. Yeah. E o resto não importava. Por isso foi que Jesus disse, afinal de contas, isto é uma figueira seca. Uhum. É uma figueira que não dá fruto. E acho que temos também, muito, temos que ter muito cuidado, porque nós podemos dizer, olha, eu, eu vou à missa todos os domingos, eu faço isto, eu faço aquilo, está tudo bem. Mas o que nós temos que ver é como é que está o meu coração. Por dentro, por dentro. Porque nós podemos seguir as regras todas e lá por dentro... Não é, estar muito não, bem, não é? Não muda, também não. tem isso, é isso, isso. Também tem a verdade isso acontece. Isso, isso acontece, acontece muito. É, a, Na a, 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 acontece, exatamente. Uh, portanto, nós, nós já vimos que temos, que temos dois grupos nesta... Temos, grande. Tem, temos os fariseus e temos as viúvas. E, portanto, Nosso Senhor pede-nos que o nosso culto seja mais parecido com aquele da, da viúva... viúva do que Deus o culto das dos, dos, dos escribas ah, e, e o culto da viúva era um culto simples era uma pessoa que não se preocupava com as aparências uh -huh. era uma pessoa simples. generosa yes. e vimos que Deus deu sempre é. a ela mais do que aquilo que ela de, deu que, em que, a era que a era. Deus não. deu portanto okay. caros amigos nós estamos a chegar ao fim deste programa como eu disse há bocado isto podia-se dizer que era o domingo das viúvas. Uhum. Mas isto é um domingo de muito. Nosso Senhor gosta muito das viúvas. Porque já no tempo dos judeus, as viúvas eram pobres e Nosso Senhor gosta dos pobres. Nosso Senhor gosta que nós sejamos pobres de espírito para lhe dar tudo o que temos. Boa noite e obrigado.